Eu? Eu estou a controlar a entrada para o refeitório, digamos. Eu também ia rushar, mas depois vi aqui, ó. Era. Vai, vai. Deram-me um tiro, vai. Eu ainda não sei de onde. Eu vi a luz. Já vi. Eles já morreram. Um deles não conseguiu começar a jogar e outro já morreu. Estávamos quatro, por isso está-se bem. Tipo, ele está a tentar dar tiro pelo bug. Ora, escreve aí. Olha os bugs, Frapson. O gajo está a dar bug aquele da rede de metal, estás a ver? A dar tiros por lá, o que ele foi. Olha, vejam o megafone, pessoal, que eu mandei, vejam. Hahaha. Obrigado, obrigado. É só esse batone, mano. Ele sempre que tem megafones faz sempre isso para os pais. Ei, ganda mentira! É. Olha, oh, skins, olha à esquerda, o gajo. Oh my god. Olha, furou o metal, gajo. Eu sei, é o que ele está a fazer, está a furar o metal. Ah, merda. É que eu não tenho sniper, baby. Onde é que está o HP? Não tens? Não. Que eu pensei que a torreta estava mais ao lado e fiquei a 31. Só faltou um, né? Está na parte de cima e já está à esquerda. Ele matou-me na parte de cima e já está à esquerda. Eu subi essa cena. Não, mano, ele a mim furou o metal. Como é que tens snipers, velho? Quando eu te matar e apanhar? Ah, sei mesmo. Eu dei-te um tiro, isso? Não. Olha, está a sua, mano. Duas já é, mas... Três. Tudo bem. Oh my god! Ah, ah, ah. Essa é minha, ô Condoleez. Ui. Acho que eu sou o rei de Eagle. Ah, falhei, falhei, pronto, falhei. Eu já apanhei. Falhei o tankou, não sei. Eu ouvi tipo o som, mas não vi sangue, ele só tinha a cabeça à mostra. Estão aí dois por cima, David, olha um. Está lá outro naquele sítio. Mas naquele sítio de onde ele saltou, está lá outro. Pô, nem que karma é essa, mano? Estão aqui os três, em cima. Soldier. Tá? Agora o fodido vai ser as turretas. Oh, mas o problema é que eles estão por cima. Estão aqui por cima. Está aí um. Eu... Aí por cima está um. Eu sei. Eu já vi no céu. Está aí. Anda, por. Estás todo furado. Está aí um, cuidado! Oh. Ei, puta que pariu, vieram logo os dois, meu! E até a cobra! Opa aí, mano! Obrigado!
gajo está sempre a dar tiros por bugs, mano. Fiz 3 return também. Ele vai me matar pelo bug. Está na base deles, mano. Está aqui, mano. Estava aí um à esquerda. É, não, fugiu. O Scorpion não é muito lento, baby out. Não dá, mano. Eu estou a fugir. Tu agastas assim um bocadinho com a tinha, consegues apanhar. Ah, eu sou o líder, tem cor no nome. No meu PC eu apareço com cor no nome. Não, o teu nome aparece tipo amarelo. Que é para te saber. Não é disso, aparece-me com cor. E um tiro matas no refeitório, no refeitório. Um tiro matas, está aí, skin. Mato. Estou a 63. Mano, eu nunca sei jogar no All Link, mano. Tenho que rachar, mano. Você está indo para rachar. Yeah, também não sei jogar no All Link. Está duals ele, cuidado. Pô, está a fazer bug, otário do caralho. Um beijo ao gajo. Está todo bugado, mano. Estás a disparar para a parede, mano. Ei, mano, como tudo. Round start. Está 2-2, pessoal. Ah, tá, só mais um tiro e mate. É bem seguinte, se vai estar sempre em bugs, puta que pariu. Foi para não dar facada. Está ok. Our team wins. Quanto é que está isso? Round start. Um deles crashou. É bem. Deixem-me matar o Crash. O pato deles crashou. Estás atrás disso, eu não consigo roubar. Ainda já é esse, ai, quando tu roubaste a seguir. Deixem-me matar o AFK, pá. Ei, mataram o AFK, pá. Eu estou a 18, alguém pode me tentar chamar o AIDS. Ai, já estão ali. Merda. E HP para mim, não tens? Está na base. Oh my god, isso parece uma pistola. Oh yeah. Eu vou para cima da nossa base. Não consigo jogar, não tenho sniper, não consigo, não achei que eu sei. Yeah. Mas está muito bom. Está às escadas de volteio, esse gajo é puro. Está sempre. Não, está em baixo no meio. Baixo no meio. Singalhaço, man. Que puta single.